Olho para o mundo e tento descobrir o que aconteceu. Vejo tanto ódio, tanto desamor. A paz emudeceu na cidade, no interior. De um jeito, a Bíblia conta, são sinais do fim, e a esperança está na breve volta de Jesus. Ele reescreve a história, muda todo o enredo, deixa o final feliz. Especialista em mudar a vida e apagar o que passou. Hoje entregue os seus planos, todos os seus sonhos, leve aos pés do Salvador. Ele não muda só a história, na verdade quer mudar você. De Jesus, o meu esforço é vão. Preciso entender. Muitas são as lutas e as provações. Eu posso perecer. O pecado destruiu, mas a cruz já construiu. Vencer.